Defina um comunista. Fica mais fácil assim. O comunista, para mim, é aquela pessoa que não tem coragem de dizer as coisas em público, diz no pé da orelha dos outros, e que sempre pensa ser o dono da verdade. Essa é a definição que eu tenho do comunista. Não tinha que ficar preocupado com disputar a eleição. Tinha que se pensar em organizar a sociedade. Dali 20 ou 30 anos, a gente iria ter 30% da sociedade já socialista, e aí sim a gente poderia disputar o poder e ganhar. Mas eu não vou viver mais 30 anos. E eu quero chegar ao poder logo. Um político profissional. É aquele, o comunista profissional é aquele que prega a distribuição de renda, diz que é pobre e chega na época das eleições, consegue gastar alguns bilhões de cruzeiros na sua campanha para se eleger deputado. Esse é o político profissional. É aquele que prega, que diz que é pobre, que é operário e gasta bilhões de cruzeiros para se eleger deputado ou senador. Defina um operário. Operário é aquele que pede menos nessa terra. O operário é aquele que dá tudo de si para o engrandecimento da pátria e é o que menos recebe. Operário é, acima de tudo, o responsável pela grandeza dessa terra. É o responsável até de proporcionar viagens de iates para meia dúzia de brasileiros que são privilegiados. Operário, em síntese, é tudo aquilo que pessoas honestas gostariam de ser. Até era assim. Não havia espaço. Partidos para a esquerda chegar ao poder via eleitoral. Que ano é isso? 98. Que, portanto, pragmática mesmo. O que eu faço com o Olívio Dutra, que vai ser candidato a governador? Eu peço para ele não ser candidato e ficar organizando a sociedade socialista. Ou eu quero que ele ganhe as eleições, que vereadores do PT se elejam, que prefeitos, e a gente vai mudando a relação do Estado com a sociedade e vai contribuindo. Não é? Nada de esquerda? Nada de esquerda. Ele é um bom vivão. Olha, e é verdade. Ele gosta da vida boa, gosta de uma cachaçinha, gosta de tal, gosta de fazer as coisas e gosta de ver os outros. Efetivamente, a coisa que ele mais quer é ver a população carente, sem prejuízo. Essa é que é a visão mais correta dele. Sem prejuízo de quem teve. Não é aquele negócio de tirar de um para dar o outro, não. É como pode, aquele que pode, ajudar para o outro crescer. Essa é a visão. É a visão correta, é a nossa visão. É a minha visão. E isso teve um alinhamento muito grande. E por isso que eu procurei contribuir muito. Então ele foi muito enfático nesse negócio da petroquímica. Exatamente. Ele se colocou contra a privatização, a estatização. A estatização. E aí eu disse, chefe, eu gosto, olha, quero lhe dizer que isso para mim é fundamental. Eu vou na confiança, porque você está me dizendo agora, sua estrutura não é assim que penso. Ele disse que quem manda sou eu. É isso. Eu tenho muito carinho pela pessoa do Lula, porque o Lula não tem nada de salinista. Emílio, Lula não tem nada de esquerda. O Lula fala como gente. O Lula falta piada. O Lula é cachaceiro. O Lula é gente.